お前はもう死んでいる。何？My name is Enrique. You killed my friends, you killed my father, and now you will die. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, Brasil. Não sei. Não vai dar! Estou lascado. Estou lascado, lascadinho, rapaz. Eu não sei o que eu vou fazer. What is this? Aleluia, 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 ale
Perdemos. Mas não vai dar! Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Eu tô brabo, mano. E quem disse que isso é problema meu? Não interessa pra você, palhaço! É mesmo, é? Todo mundo morreu. Acabou.